corrida bastante atribulada, bastante disputada. Pode-nos dizer como é que decorreu? Correu bem, ganhei, não é? Não estava fácil, porque os adversários são de respeito. O meu irmão, o Rui Lages e o Duarte Guedes são de bastante respeito. Andámos os quatro numa luta muito gira, muito certa, não houve problemas nenhuns. A certa altura começou a chuviscar um pouco, a mim não me fez confusão, eu penso que fui agarrando essas condições, beneficiei um pouco de um toque entre o Duarte e o Rui Lage ali na parte final da última volta. Em termos de campeonato, como é que foi para si esta prova? É sempre bom quando se ganha, mas eu não estou propriamente a pensar no campeonato, pois entrei um pouco tarde no campeonato, faltei a primeira prova. Estou mais a pensar em vitórias atrás de vitórias. Boa sorte então e obrigado. Muito obrigado. Não, foi muito difícil, todos os quatro tínhamos o mesmo andamento, qualquer um poderia ganhar. Nestas últimas voltas há sempre o aso a confusão. Surgiu a confusão, nós aproveitámos, ganhámos.